Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Aqui é a Sarinha e você está no canal do Sarinha. E hoje, gente, eu vou olhar pra vocês finalizando a minha franja. Olha o tamanho que já tá. Mas antes de começar o vídeo, eu vou deixando muitos likes aqui embaixo e se inscrevendo no canal. Bora lá! Bom, gente, pra começar, né, eu já estou aqui. A gente vai precisar, pra fazer esse vídeo, de um creme de cabelo. E eu tenho esse daqui. E ele já é um finalizador, tá vendo? Mostrou direito, peraí. Tá desfocado. Mas aqui é finalizador. E olha aqui já tá minha frente. Fica aqui só minha franja. Peraí. Aqui, ó. Peraí, gente, que bolou tudo aqui, né? Isso daqui vai dar onde? Aqui em cima. Pronto, olha. Minha franja é isso tudo. Aí eu preciso amarrar esse cabelo, né? E eu não trouxe xuxinha. Então vou ter que tentar amarrar com a minha própria mão. Que eu não sei amarrar cabelo assim. É, não vai dar certo. Eu vou tentar mais uma vez aqui. É, deixa pra lá. Melhor deixar quieto, né? Porque vai demorar muito. Aí eu vou ter que ver se aqui tem alguma brisinha. Não tem. Deixa eu tentar amarrar de outro jeito. Pera aí, viu? Vou tentar amarrar esse cabelo. Olha. Eu amarrei aqui com... Não sei se deu pra mostrar direito pra vocês, porque eu não posso me mexer muito, porque eu amarrei com o próprio cabelo, né? Mas bora lá começar. Ó. Ó, se me mexer vai cair. Vamos lá. Eu finalizo minha franja todo dia quando eu vou pra escola. Então eu vou ensinar pra vocês como é que eu faço isso. A minha franja, ela tá assim, tá vendo? E pra começar, eu pintio ela toda. Então a gente vai pentear a franja. Penteou, o que é que a gente vai fazer? Passar o creme. Tá como tá minha cara, mas isso tá. E eu coloco assim, mais ou menos esse tanto de creme. É muito? É. Mas é bom que o cacho aí não vai sair. Aí se eu ver que tá precisando de mais, eu coloco mais um pouquinho. Tá vendo? Tá precisando de mais aqui no meio, então. Deixa eu ver aqui. Agora sim. Agora sim não, né? Porque essa aqui... Vou acostumar um pouquinho. Desse outro lado. E é bom que fica já o cheirinho também. O cheirinho do Babalu. Cheiro bom. Aí agora a gente vai dividir. E eu faço com o próprio dedo. Assim, ó. Aí você vai fazer assim, ó. Ah.
e deixa ficar assim. Eu vou prender para dar para ficar mais tempo, né, do que ficar segurando assim, que vai perder tempo, né? Então vou pegar aquela piscininha. Pra escola eu faço assim, eu fico segurando um bocado, ó. Mas agora, como eu tô ensinando aqui pra vocês como é que eu faço, eu vou tentar fazer mais rápido. Ficou. Agora, tô engraçada. Aí agora, vou pegar mais um pouquinho aqui. Uma gotinha só. E esse lado aqui vai me atrapalhar um pouco. Eu não sei se eu faço ele depois. Eu vou deixar ele aqui porque eu acho que ele não tá contando. Porque senão vai me atrapalhar. Vai desmanchar o cachinho. A gente faz a mesma coisa. Meu Deus, esse creme tá ficando bem. Vou ter que fazer tudo de novo. Segurar. Vamos contar até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, e já. Ah! Olha! Como tá. E pra quando eu vou pra escola ficar assim. Aí eu vou mostrar o que eu faço também depois. Vou ver se vai dar certo, né? Porque aqui, prendi aqui, não sei se vai dar certo. Mas... foi também, né? Tá vendo que ficou meio diferente assim? A ponta eu não gostei muito, não. É, ficou tudo errado. Pera aí que eu vou fazer de novo esse daqui. Não gostei muito desse, não. Acho que ficou, sei lá, diferente. Dessa vez eu vou fazer com a mão e vou ficar segurando, que não fez com a outra. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Um, dois, três, e já. Ficou igual, né? Eu acho que dessa vez foi. E aí, o cacho ele tá meio sozinho, né? Então eu vou deixar ele meio falhadinho, assim. Eu vou ir abrindo ele assim. Eu sempre faço isso quando eu vou pra escola. E fica... pra mim fica mais bonito, né? Eu vou abrir assim, ó. E olha como já deixa mais bonito, tá vendo? É a mesma coisa que eu vou fazer com esse. E olha... como ficou já diferente. E agora faz assim, ó. Ó como o cachinho fica bem certinho, ó. Fica bem bonito. Assim. Aqui já no fundo não ficou muito cachinho. Assim. E olha como ficou. Eu gosto quando eu deixo assim, ó. Aí eu deixo assim, né? Então eu coloco aqui atrás da franja e pego só um pouquinho assim, pego aqui do fundo, ó. Faço assim, vendo? Separa assim. Eu coloco assim, né? Aí. Tá vendo? Olha. Eu gostei. Ficou bem... esse aqui já tá saindo até o cachinho, mas vocês viram como ficou antes, né? E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se algumas de vocês é cachada, faz isso que vai ficar bem bonito. Um beijo. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau!